As polícias francesas e espanholas realizaram exercícios de segurança numa preparação para os Jogos Olímpicos de 2024. A operação simulou um ataque com assaltantes e um cenário de fuga para San Sebastián, em Espanha, onde teriam a missão de resgatar reféns. Os exercícios envolveram várias unidades, incluindo grupos de operações especiais de segurança, equipas de eliminação de bombas, equipas caninas e forenses. Tendo em conta o historial de França em ataques terroristas, este evento é considerado de alto risco e por isso está acionado um plano de segurança máxima. O governo francês tem cerca de 20 mil soldados e mais de 40 mil polícias para garantir a segurança do maior evento esportivo do mundo. E contará ainda com o apoio de 2 mil soldados e forças policiais de outros países. Os Jogos Olímpicos irão decorrer de 26 de julho a 11 de agosto e o governo francês está bastante atento a eventuais ameaças terroristas.